E fala galera do YouTube, Lipão na área, sejam bem-vindos a mais um vídeo malandrão. E hoje, rapaz, estou aqui novamente no GTA 5 online. E galera, hoje é dia de a gente se aventurar aqui de BMX pelos prédios de Los Santos. Ou melhor, galera, pelas nuvens. Hoje, pelo visto, a gente vai fazer uma corrida pelas nuvens aqui no GTA. E vai ser a aventura de BMX. Galera, valeu a todo mundo que sempre tá fortalecendo com muitos likes. Esses dias eu tinha feito o parkour em cima dos aviões de BMX. Não sei se eu já postei, provavelmente sim. E, gente, olha isso daqui, rapaz. Mano, eu só digo uma coisa. Lá vamos nós. Então, gente, já vamos bombar aqui embaixo o super like. Olha o pulinho. Olha o pulinho. Oba, já consegui pular. Olha o pulinho. Nossa, gente, hoje esse parkour aqui eu acho que vai ser um pouquinho habilidoso, mas nada que a gente não consiga passar, beleza, clã? Vamos pra cá, olha o pulinho. Ih, rapaz. Isso daqui, gente, eu não tô acostumado a fazer não, mané. Olha só, gente, todo mundo foi muito rápido e eu tô como? Só na calma, papito, só na calma. E acabo de já pegar a primeira colocação. E vamos avançar no jogo, gente, porque hoje, se não for pra mitar, vocês estão ligados que a gente nem joga, né, papito, ó. Ih, tô muito ousado, gente, tô muito ousado. Eu fui bem mais lento do que eu tinha que ter ido, galera. E eu consegui passar tudo de first e vamos pedalando, pedalando. Hoje eu não sei se vai ser slowdown, gente. Nossa, velho, agora começou a ficar um pouco difícil. Eu pensei que eu, galera, ia conseguir passar tudo de first, mas eu acho que vai ser um pouco mais difícil. Opa, consegui passar, gente, tranquilamente. Não se esqueçam de sempre me mandando novos skill testes pra eu estar fazendo, gente, porque eu tô curtindo muito voltar aqui nos skill testes. Hoje eu acho que vai ser só uma corrida pelas plataformas mesmo, gente. Nossa, pneu é uma das coisas mais difícil, gente, pneu. Só que eu gosto mais de fazer pneu com a bicicleta do que com a moto. Se eu tivesse com uma Bate, com uma Kuma aqui nessa parte, galera, ia ser a coisa mais impossível do mundo. Habilidade, limpa habilidade. Não, não, volta. Beleza, voltei. Olha só, galera, aqui é com a bike. A gente consegue ainda ir bem mais lento. Hoje vocês estão vendo que eu tô indo bem mais lento, bem na calma, e mesmo assim, gente, o jogo tá fluindo. Só que calma, galera, calma aqui. Calma que agora não fluiu mais não, mané. Eu pensei... Nossa, eu volto desde aqui, gente. Eu pensei que tinha algum checkpoint ali. Nossa, agora o Gabriel já tá aqui. É, galera, não deu não, galera. Mesmo eu indo lento, teve gente que foi mais lento do que eu. Você acredita, meu? Hoje só na velocidade também, galera. Na lentidão e também aquela pitadinha de velocidade. Ó, aqui, ó. Nem sei como, nem como que eu consegui passar, galera. Mano, aquele saco de lixo ali, mano. Mano, é o maldito lixão, véi. Olha só aquela parte ali, gente. Esse negócio de lixo aqui, gente, sempre é uma confusão passar, gente, em cima aqui do negócio de... Do lixo, galera, ó. Boa. Boa, boa. Passei, gente. Passei aí. Oba, peguei o checkpoint. Galera, olha só a partezinha aqui de slowdown. Que saudade já de fazer o slowdown de BMX. Já fiz com BMX, com moto, com muitas partes. Nossa, galera, olha isso. Pulou, pulou, pulou. Olha o pulinho. Nossa, não consegui mais, gente. Esse daqui vai ser o parkour de BMX, galera, da sequência dos pulos, gente. O Gabriel, que tava aqui já na minha cola, também não conseguiu passar, gente. Você acredita? Ó, pulinho. Ó, pulinho, clã. Pulinho. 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 Nossa, gente, olha a sequência dos pulos. Deu pra passar com facilidade. Aventura de BMX pelos céus. Antigamente, galera, quem é das antigas com certeza já vai se lembrar, mas antigamente eu fazia muito isso daqui, galera. Nossa, meu. Calma, calma, calma. Vamos voltar um pouquinho pra trás, gente, porque aconteceu
um probleminha. Eu tenho que, ó, ir na velocidade. Eu não posso errar, não, gente. Toma lá. De first, de first. De first, galera. Adeus. Quem aí confia hoje na minha primeira colocação, gangue? Eu acho que vai ter ainda alguma sequência de voo. Nossa, olha o Arride, gente. Mano, esse parkour aqui é muito habilidoso. Teve sequência de slowdown. Ali começa a ficar muito na vertical. Teve sequência de slowdown. Teve aquele pulinho nas plataformas, que eu gosto muito de fazer aquilo, gangue. E também teve aquelas plataformas. Nossa, meu. Agora a gente não consegue, né, Moisés? Cheguei na parte mais tensa. O checkpoint tá ali em cima. Vai ser um Arride 360 aqui, rapaziada. Olha, olha só. Olha isso, velho. Olha isso. Dá uma voltinha completa aqui, ó. Completinha. É, bem completa não. Beleza, peguei o checkpoint. O bom desse novo checkpoint, esse acrobático, novo, mas ao mesmo tempo velho, porque já faz muito tempo que ele foi lançado. A gente consegue pegar ele bem de longe. Nossa, galera, eu pensei que ia ser o voo. Mas olha só onde que tá o checkpoint. Dá só o grau lá no fundão, fi. Dá o grau no fundão. Olha o grau de bike. Eita, nós. Vamos pulando, gente, ó. Vamos pulando e vamos ganhando. Essa aqui é a nossa nova... A nova onda aqui do GTA, gente. Sabe qual que é a nova onda do GTA? É ir pulando e caindo. Oba! O bom, gente, é que não tem muita... Não tem muito player perto de mim. Então eu posso dar aquela zoada básica ainda, clã. Uma... Não. No final, galera... Mano... Eu não tô aquecido, mas ao mesmo tempo tô aquecido, gente. Porque olha isso. Tem 13 pessoas jogando e a galera tá 2 minutos atrás de mim. Mano, que é isso, filho? Oxi. Eu juro pra vocês que eu achei que fosse um tubo pra gente entrar nele, ó. Assim, ó, gente, ó. Mas infelizmente não é. Aventura de BMX. Quem fez foi o Leozinho. Eu já fiz bastante serviço dele, gente. Olha a habilidade, olha a habilidade. Ainda bem que o nosso personagem aqui é bodybuilder, né, gente? Aí a gente consegue ir pedalar um pouco mais rápido. Deixa eu ver, tem 24 checkpoints ao total. Vem que vem. Vem que vem, malandro, vem que vem. Na calma, gente, na calma. Mano, hoje tem muita coisa. Tipo, às vezes eu faço... skill test de BMX, que é focado só em uma coisa, ou equilíbrio, ou é uma sequência mesmo de slowdown. E hoje não, véi, hoje tem de tudo um pouco, gente. Até loop tem aqui, véi. Oxi, esse skill test aqui, galera, é o bicho. Mas é o bicho, é o bicho, é o bicho, que eu nem sei o que eu tenho que fazer, véi. Mano, eu peguei um checkpoint. Eu tô ligado que eu peguei um checkpoint. Vamos resetar e ver onde... Oxe, eu não peguei um checkpoint, galera. Mano, que viagem é essa? Boa, galera, consegui completar de novo. Já tem muita gente na minha cola. O que eu tenho que fazer aqui, mané? Nossa, agora que eu tô ligado, fi. É uma sequência de 2 loops, ó. Eu pensei que não era uma sequência de 2 loops. Nossa, quase que eu caí de ponta cabeça. Se eu tivesse ido de ponta cabeça, gente, era uma queda fatal. Olha a mega rampa. 1, 2, 3 e... Voa, filhão. Olha o voo, gente. Eu pensei que não ia ter voo, só que eu estava enganado. Olha só onde que a gente estava. Depois de fazer toda essa sequência, vamos partir aqui pra, digamos que, outro conjunto de skill tests. E, gente, pausem o vídeo e comentem aqui embaixo. Mano, se vocês acham que eu vou conseguir pegar esse checkpoint aqui, ó. Nem precisa comentar, velho. Nem precisa comentar, sabe por quê, rapaziada? Porque eu vou chegar aqui, ó, no alvo, na mosca. Tá ligado? Na mosca, na velocidade. Agora vai ter uma sequência aqui de ondinhas. Ó, isso aqui é o teste das ondinhas. Eu gosto muito, galera, quando tem 2 conjuntos de skill test. Uma vez eu tinha feito 3 conjuntos de moto de skill test. Eu fazia
uma sequência de skill test, voava, fazia outra sequência e assim por diante. Aqui é só corrida, gente. Profissa. Profissional, papito profissional. E eu já tô aqui no traje de moto, ó, com roupa de moto. Pra eu não me machucar nos tombos. Hoje foi tombo demais. E galera, mesmo com bastante erros, eu acho que eu não errei tanto. Comente aqui embaixo se vocês acham que eu errei muito ou não no skill test de hoje. Olha no mapa, galera, eu tô muito avançado. E não tem pouca gente jogando não, galera. É gente pra deleu. Ih, papai. Agora aqui vai ser um pouco tenso. Toda vez que chega espiral, eu caio numa fria toda vez que chega nesse espiralzinho. Aqui, ó. Nossa, velho. Eu vou tentar voar, gente. Olha aqui, pessoal. Ó, ó, ó. No grau. No grau. Véi, isso daqui é um pouquinho complicado. Não chega a ser difícil. Eita, filhão, consegui passar, galera. E agora eu acho que eu já vou avistar a linha de chegada. Avistei a linha de chegada e sabe de uma coisa, clã? Se não for pra chegar naquela posição, ó, que vocês estão vendo ali embaixo. Olha, dá aquela espiadinha ali embaixo, clã, ó. Só de quebra. Se não for pra chegar nessa posição, vocês estão ligados que, ó, que o Mano Limpão nem joga, né, meu? Nossa, isso aqui buga, gente. Isso daqui é... é, hipnotiza, tá ligado? E, gente, depois de fazer toda essa sequência, olha só lá em cima onde que eu tava. Que sensacional. E a parte que eu mais curti foi aquela parte das plataformas rosa que eu fiquei pulando. Lá onde que eu falei, olha o pulinho que eu fui pulando. Eu gosto muito disso. E, na boa, galera, façam aí um skill test que tenha só essa figura, um monte de plataforma naquele nível ali da plataforma rosa. Pode ser, sei lá, qualquer outra cor, beleza? Pra não ser igual. E só que uma sequência gigante, tá ligado? E aí o nosso desafio é ficar pulando nessas plataformas. Então, dei a dica. Quem é criador do GTA e tá assistindo esse vídeo, tente fazer uma corrida nesse nível e me mande, beleza? Se o Luizinho quiser fazer uma corrida nesse nível aí, mano, faça aí que eu vou jogar com certeza. O Luizinho que fez a aventura de BMX. E tem gente voando pra outras regiões do mapa. Tu é doido, meu parceiro, tu é doido. Gente, gostei. Deixa aqui embaixo uma nota de 0 a 10 pra essa corrida, beleza? Deixa aqui embaixo aquela notinha de 0 a 10 pra essa sequência de BMX. E tem muita gente nessa parte do pneu. Essa parte do pneu é um pouco difícil, mas ao mesmo tempo não é tão difícil assim, galera. Ó, é só um pouquinho de habilidade, ó, só um pouquinho. Beleza? Então, gente, ó, vamos bombar hoje esse vídeo de likes. Deixa aquele super like pra fortalecer, que é nóis. E quem é novo no canal, já se inscreva aqui embaixo. Bora geral clicar naquele botãozinho vermelho aqui embaixo do vídeo. Aí todo dia quando sair os vídeos novos, vocês já vão estar ligados aqui no canal, certo? Clica ali, que é nóis. Então é isso, gente, um abração aí do Mano Limpão. Até a próxima e fui!